O carrinho de bebê Burigoto Eco tem um sistema que permite dobrá-lo com facilidade, deixando-o compacto para o manuseio e transporte. Seu encosto é reclinável em quatro posições, inclusive berço, e a capota também é regulável e removível, o que oferece mais conforto e segurança para o bebê. Ainda no quesito segurança, o Eco possui travas nas rodas dianteiras e freio nas rodas traseiras, além de um cinto de 5 pontos. Outros recursos de destaque são o porta-objetos na parte inferior do carrinho e um protetor frontal removível, mas vale mencionar que não há bandeja frontal. Por fim, ele tem capacidade de sustentar até 15 quilos, está disponível em diferentes cores e permite a acoplagem de bebê conforto e berços, mas ambos precisam ser adquiridos separadamente. Dê um zoom no Burigoto Eco, confira seu histórico de preços e garanta já o seu apenas em lojas confiáveis.